Ela é só encaixada essa peça. E o rolamento, tem uma travinha no rolamento, mas escapou. E é pesada. Além do peso todo, ainda tem a polia ali. Complicado. Nem sei como é que vai ser para adaptar. O problema tá aqui, né? O radiador já ficando até em segundo plano já. Como é que eu vou arrumar isso aqui agora para não escapar lá? Pensar bem.